just dirt on my hands. Hello YouTube, Boss Rino, welcome to my channel. So ito, tawag dito, yung si Luan Mendez ang ating favorite. Maraming nakaka-paborito dito. Pero itong video na to, hinulaan ko lang. Tingin ko lang maganda. Pero wala na dito yung mga white lady. Hindi ko alam kung ano mangyayari sa video na to. Basta hinulaan ko lang kasi maraming views. So tingnan natin kung ano gagawin dito. Kung matapang na sila dito or something. Hindi ko alam kung nag-training na sila dito. Kung sino yung mga kasama niya. At yun nga, dahil ito ay Portuguese, ito ay isa-translate ko na lang sa inyo sa abot ng aking makakaya. So tatrayin natin si Luan Mendez bago pa tirayin na iba. Tudo. E que acontece, galera? Onde começa a história? Que quando ele faleceu, ele tinha um desejo que era ser enterrado ali nas terras dele, onde tem a mansão, a antiga casa. Que pra época, galera, a casa era bem grande, era como se fosse uma mansão mesmo. Porque assistiu o vídeo da tarde, sabe do que eu tô falando. Só que a família pegou e enterrou ele. No... Então sabe niya, may iba silang pinuntahan ngayon. Yung mga hindi pa daw natin nakikita yung pinuntahan nila. Bago daw to. Não mesmo, porque assistiu o vídeo da tarde, sabe do que eu tô falando. Só que a família pegou e enterrou ele no cemitério. E parece que ele não descansou em paz, mano, o espírito dele. Yon, galing daw siya sa cemitério, bago siya nagpunta dito. Então ele ronda aquela casa e assombra, mano, há muitos anos. Ninguém mais conseguiu morar dentro daquela casa. E tem um detalhe agora que é bem interessante e assustador. E tem um detalhe que é o principal. Tandaan nyo, masasayahang, ano ba? Sorry, ang bilis mo kasi magsalita. Hindi ko pa dito. Bem interessante e assustador. No, tandaan nyo, magiging interesado kayo sa video na to. E tem um detalhe que é o principal, que muitas pessoas que foram lá por causa da história falam que já avistou. Nung bata daw siya, lagi daw siya nasa principal office, pinapatawag daw siya. O major, galera, ele usa um chapéu, uma roupa estranha assim, e ele tem as unhas muito grandes, galera. E o pessoal linka isso, falam que, que tem a ver com o Unhudo, né, Júlio? Uhum. Foi passado pra gente, Major Unhudo, com as unhas imensas, galera. Então isso deixa a gente com mais medo ainda, e ele vai pra cima das pessoas. Isso que é um negócio que eu fiquei bem preocupado. Mas enfim, a gente vai lá, tá? Pra tentar pegar alguma coisa pra vocês, pra ver como que é essa mansão na parte da madrugada, porque à tarde a gente teve muitos resultados com K2. O K2 apitou bastante lá. E ó, só lembrando, o canal do Júlio, que é o participante hoje, primeiro link aqui da descrição, o Instagram do Itacu também. Que é... Bago daw sila dumating dyan sa lugar na yan, ay kumain muna sila. O samurai do canal que vai hoje pra proteção também, pra ajudar a gente. Sabe quem, né? Descrição. Segue essa galera aí, que isso motiva eles a continuar indo comigo, mano. Porque sozinho não dá pra fazer, você tá ligado? Então é isso aí, tamo junto e vocês acompanhem mais essa aventura! Yung kinain daw nila, bago pupunta dito, lalo siya na allergy sa pintura. É isso, Júlio, tá pronto? Júlio, tá, ina. Grabe, cardong-cardong da tinitin ni Coco Martin ngayon, nakita yung sa jacket. Ha? Tá pronto, Takura? Uy, bago to. Mukhang matapang, parang Asian, di ba? É isso, Júlio, tá pronto? Tá pronto, Takura? Yan, oh, mukhang Asian siya, oh. Mukhang mabilasik to, mukhang ano to, mukhang karatista. Bora. Aqui eu contei a lenda pra vocês. Grabe si Coco Martin, grabe siya pormahan. Tá, me passaram que esse major aparece aqui, tá? Ele dá as caras aqui. E agora é muito mal assombrado à noite, tá? Então nós vamos fazer o quê? Vamos fazer uma verificação na casa, tá? Certinho, verificar a casa. Sabi niya, bago ka dito, kailangan makasabay ka sa amin. Kasi kami, sanay na kami sa gantong gawain. Kaya sumunod ka lang sa mga sasabihin namin at para matuto ka. E vai no meus comando. Bora. Fechou? Fechou. Então é isso. Ayan na. Tem alguém aí? O bago nga to, ngayon lang natin nakita to. Ngayon lang natin nakita to. Pega você e o Itakura, dá uma verificadinha aqui perto da caixa d'água. Tá. Que eu vou dar uma camperada aqui, tá? Yun no, tamo. Mukhang malakas nga to. Mukhang malakas nga yun, nauuna eh. Yan, oh puta. Ano sa... grabe, sandata. Nakita nyo sandata? Kakaiba? Bye. Ano sandata? Espada? Espada ba yan? Puta, mukhang magaling to. Mukhang magaling to, isa na to. Mukhang nakakuha sila ng ano, ng legend. Nossa, isso aqui é um poço, será, mano? Nossa, tem um poço aqui também, mano. Vem. Tá limpo. Nossa, Luan, tem um poço ali, mano, igual lá na casa do velho louco. Tem poço? Como que é o poço? Tá tampado ali, mas é um poço de água, irmão, certeza. É um poço de água? Aham. Tem um poço ali. É a única coisa, não é nada ali. Ó, vamos ficar esperto, que aqui vem pessoas também. Sim. Tá? Então fica esperto aí, tá? Pode deixar.
Peraí. Sabi niya, doon sa likod, tinignan namin, parang wala naman. Wala namang mahalagang makikita doon. Tapos yung kasama daw niya, sabi niya, ang galing daw kumilos. Yung bago. Yan na. Togay! Togay, kumagano pa ng baril, oh. Mentra. Lua! Ah. Você não vai pedir licença pra entrar, mano? Assim, não. Aqui... Tem que pedir licença pra entrar. Se não pedir, ataca. Entendi. Então, como que a gente tá aqui pra não ver... Não é melhor a gente pedir? Não, nós tá aqui pra ver essas coisas. Eu quero filmar. Então, não vou pedir, porque a chance dele aparecer é maior. Tá. Foi o que foi passado pra mim. So, ito na yung oras na gagawin nyo yung mga tinuro ko sa inyo. Dahil papasok na tayo. Tá, então... Tá. Não vou pedir licença, hein, Yudo? É, pinapalabas nila. Bajado, Yudo! Sabi niya, tao po. Puta. Vamos verificar aqui primeiro? Meu, que carniça, cara. Tá ruim, mano. Tá ruim, né? Tem várias marcas na parede. Tá uma casa bonita, né, meu? Lagi nakatingin sa mga sakisam itong mga to, eh. É. Wala namang makikita doon. Toca essa calça aí, ó. Uma calça. Não é nada. Ó, cheio de marca de tênis no chão. Tá vendo gente que vende aqui? Passo, né? É. Ui. Tem alguém aí? Ô, Júlio. Ah. Sabe o que eu tô vendo aqui? Ah. Cadê aquele armário? Cadê o armário, irmão? Olha. Sim. Aí. Cadê o armário, piá? Parece que quebraram, mano. Hã? Parece que quebraram. Aqui, tá, cura. Tinha um armário aqui. E o K2 estralou nele, né, mano? Para, ó. Escuta. Oh, shit. Oh. Tignan yung pumorma to. Puta, espada nga yung dala niya. Barulho, hein? Parece a gente, mano. Hã? Parece a gente. Hã? Aonde? Oh! Puta, ainda grave, ó. O quê? O que ele viu, mano? Hã? Grabe to, tangina, inispada yung ano, bintana. Iba to. May nakikita siyang hindi natin nakikita. Iba to, magaling to. Aonde? Oh, di ba? Siya lang nakakita niya, no? Pagang! Tangina mo. Sabi sa inyo, karatista yan, eh. Hindi ito, piya! O quê? Sabi ng boss, ano, nakita mo ba? Anong pinagagawa nun? Ha? Grabe, oh, ibang klase, oh. Bumuwi. Oh, shit. Oh, grabe. Kika isso, man? Isso, piya! Sabi, sira ulo ba yun? Sabi yung boss, sabi, nakita nyo ba yun? Sinabi niya kay Coco Martin, sira ulo ba yun? Tinan nyo. Kika isso, man? Isso, piya! Yan, oh, sira ulo ba yun? Sabi. O que ele viu, man? O que você viu, mano? Só uma pancada aí, tio. Que foi, Takura? Sumiu. Que foi, Takura? Tinha um moço aqui, cara. Parece que tinha alguém olhando a gente. Sabi niya, bakit mo hinata yung bintana? Sabi nung ano, yung may espada, akala ko may aninong nasa labas. Você viu alguma coisa, mano? Não. Ué, mano. Tem certeza, Takura? Tenho certeza, cara. Não foi da parte. Não era sombra sua? Não era sombra. Não era a sombra sua? Não era. Eu vi uma sombra. Que jeito que era? Cara, parecia um rosto de alguém. E não ia estar ali, eu olhei pra ela, não vi nada. Tipo, tava aqui? Tava. Certeza? Irmão, será que era ele, Luan? Nossa, você deu uma pancada que quebrou tudo, eu mano. Eu vi, mano. Olha aqui. Ô, Luan. Ah. Será que ele apareceu? Peraí, não rela. Não vai cair em minhas coisas. O grave, nossa, você quer. É você, Major Yudo? Paano nagkaroon ng ano sa bintana? Eh, nasa second floor pala. Ay, patay tayo. Diyan, may saya dyan, tato, isang to. Irmão, deve ser ele, velho. Nós entrou aqui sem pedir licença, tio. Mas eu já achei o Itacura sem controlar. Ele veio aqui do nada, veio da tocada. Eu prometo, cara, eu vi alguém aqui. Já não começou bem isso aqui, tio. Não começou bem isso aqui. Nossa, mano. Que cheiro horrível. Muito forte o cheiro aqui, mano. Não tô suportando, mano. Major Yudo, eu vim aqui pra ver você, meu. Cadê você? Grabe, meron nakikita tong isa na to na hindi natin nakikita, grabe. Oh! Meu Deus do céu! Tinan mo pumorma, oh. Grabe. Meu Deus do céu! Tapang. Juro do céu, calma! Sabi ng boss, mauna ka. Meu Deus do céu! Mautak yung boss. Calma, Takura, calma.
que é isso? Júlio do céu, caiu a porta aqui, a porta caiu. Eu falei que tinha alguém aqui, Lua. Ué, mano. Nossa senhora, piá. Tá horrível aqui, Lua. Mas tava apanhando. Isso é novo, lagui no U, né? Muita coisa, recua. Recua daí, tá muito frio. Boa. Aí. Recua daí, recua daí. Pera aí, reúne aqui na parede, reúne aqui. Reúne aqui. Bom, eu sabia que não era bom entrar aqui sem pedir licença. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, não das costas. Coisa muito ruim, cara. Não das costas, fica na parede, tá cura. Tá bem, dito aí, dito aí, mas me tenta. Ó, seguinte. Presta atenção. Seguinte, o negócio aqui já começou estranho. Sabe a que eu comatei? Samba para o batom com a samba na tem. Faz tempo que começa pesado assim. Tá? Eu preciso de concentração. Bom concentrar. Sabe, Billy Baco, antapang nito. Tá. Vamos até o fim. Tá. Já aconteceu aqui de um cheiro tá ruim já, coisa, tá. Com coisa morta. Uhum. Porque eu não pedi licença, irmão. Vocês têm que estar tá comigo. Demorou. Tendo que até o fim. Demorou. Tá? Não entrou aqui? Não lembro. Não, aqui a gente. Ali é os carros ali fora, né? É. Chega aí. Cuidado, vai tá aí. Cuidado aí, Lua. Foi daí que caiu a porta. Takura e Júlio. Quero vocês dois aqui, ó. Vai. Sabe. Primeiro, vê a primeira. Sabe, mas me liga no pitó, com essa capa passou. Primeiro aqui e vê a segunda ali. Júlio! Aqui tem Júlio, aqui tem um bamba. Aqui tem um poborma. Grabe, galinho tá lá, galito. Primeiro, vê a primeira aqui e vê a segunda ali. Júlio, parece ali, se... Se Samurai X. Ali? Tá limpo também. Nossa, mano. Aqui tá limpo, Luan. Tá limpo? Tá. Vem, Takura. Tá. Grabe, eu vou sacar o meu pinto. Ui, puta, golet tudo, né? Irmão, tá limpo, nada. Não, não tem nada, nada não. Ali também. Nada também? Nada. Ali naqueles quartos não tem nada. Mano do céu. Será que alguém pode se esconder aqui? Não, é tudo aqui. Aqui é tudo dele, tio. Ele era um antigo morador aqui. Ele cuidava das terras aqui, sim, né, mano? Mano, o que eu percebi... Onde que é o negócio ali, Júlio? Hã? Onde que é o negócio ali? O quê? Poço. É lá debaixo da caixa d'água, lá, ó. De baixo? É, isso mesmo. O que foi isso aí? Foi você que passou aí? Mano, eu vou falar pra você. Você é um pouquinho dentro da casa. Hã? Tá muito pesado o clima. Tá muito... Eu saí até um pouquinho pra fora. Aqui fora já é diferente. Irmão do céu. Sabe, anong gusto nyong gawin natin? Tutuloy pa ba natin to? Sabi nung dalawa. O, tutuloy natin to. Eu. Irmão. Peraí. Cadê você, Major? Hã? Hein, Major? Cadê você? Não vou passar para aí, não. Deixa eu dar uma olhada aqui. Peraí. Você fica na plantação também, Major? Hã? Então, eu não vou ter uma pesca chamada Isan. Você fica no meio da plantação também? Quer que você apareça, meu? Não quer ver você, quer ver como que é a sua forma. Todo sabe, mundo... sabe, eu não vou pesca já, eu vou ganhar com uma ilha, mas... Tu fala que você aparece aqui, quando vem aqui? Por que você não quer aparecer agora? Tem um buraco ali. Hã? Tem um buraco aqui. Cuidado, cuidado onde pisa, cuidado onde vai. Fica aí vocês. Tá. Fica aí, cuida aí, faz aí pra mim. Tá vindo, meu pastor, o gacilhão. É, Major? Não, Luan. É, Major? Todo mundo fala que você aparece na casa, na plantação. Fica aí, Júlio Takura, fica aí. Eu sei. Você não quer aparecer? Ô, Júlio, é empresa, tem por ali, né? Tang ina sa harap ta sa mga isan to mga to. Nada. Irmão, o que eu senti de frio, de cheiro ruim é dentro da casa. Dentro, mano, aqui fora tá tranquilo, velho. Vai, Takura, na frente. Eu tô indo. Irmão. Tá. Irmão, a sensação do local é como se todo momento ele tá aqui, tá ligado? Todo momento.
Major, vou te pedir. O que foi, Itakura? Talaga, ó, talaga inaano nila yung... Talaga pinag-interesan nila yung, ano, yung bintana na hinataw nito kanina. Mukhang meron talaga dun eh. O que foi, Itakura? Diba? Major, vou te pedir. Você fala que tem que pedir licença pra entrar aqui na sua casa. Eu não pedi. Aparece pra gente ou faz alguma coisa. Pode ser? Aparece? Meu Deus, Júlio! Olha aqui, Júlio! Sai fora! Sai fora! Meu Deus! Oi, Major, é você? Ih, nakita nila, nanakbo na naman itong mga to. Aparece pra gente ou faz alguma coisa. Pode ser? Aparece? Meu Deus, Júlio! Olha aqui, Júlio! Sai fora! Sai fora! Meu Deus! Oi, Major, é você? Tangina, nanakbo na naman yung dalawa. Coco Martin, nasa si Coco Martin? Ang layo na kaagad ni Coco Martin, buwisit. Pode ser? Tinatatakbo si Coco Martin dyan, ha? Meu Deus! O que? O que? Nossa! Yan o, nanakbo kaagad. Oh, tangina, ano? Ah, tumalon! Puta, grabe talaga yung Coco Martin. Iba talaga tumakbo pagka, ano, takbo kaagad, oh. Era ele, mano! Piado, céu! Piado, que aquilo, piado! Meu Deus do céu, você viu também? Bilis manakbo ng Coco Martin, grabe. Júlio do céu! Eu te ouvi, mano. Que é aquilo? Que negócio da mão dele é unha? Parecia que era uns dedos. Parecia a unha, mano. É ele mesmo, Luan. Umas garras, não sei o que era aquilo. Agacha. Wala na, nanakbo na naman sila. Ano na mangyayari dyan? Wala na naman sila nahuli. Ouvi, mano. Não. Meu Deus do céu, mano. Que é aquilo, meu? É o Major? É ele, será tio. Será que é ele? É ele, mano. Nossa senhora, pia. E agora, Luan? Hã? Nós volta? Nós tem que voltar, ele tá lá ainda. Mas agora é perigoso, calma. Tá louco? Olá, aí, rapaziada. Que negócio louco. Sabinha, nunca imaginei. Sabinha, bakilig kayo. Rapaziada. Bakilig kayo. Que negócio louco. Nunca imaginei que ia ver um negócio desse na minha vida. Mano, lendas obscuras é cada coisa que a gente vê que na verdade acaba virando um bolo louco, mano. Hindi ko alam kung ano nakita nung kasama kong may espada, bakit niya hinato yung bintana. Porque apareceu um cara, parece que tava com um chapéu, oh, uma roupa. Mas sira yata ang ulo nun. Opa, pelo que eu vi, não sei da GoPro como vai ficar, eu pensei que tava com a roupa rasgada, mano, e com unha, tá ligado? Uma unha grande. Não sei o que era, se tava com uma coisa na mão ou se era unha. Não sei explicar pra vocês. Hindi ko kasi alam kung saan nakuha ni Coco Martin yun at siya ang nag-recruit nun, parang sinama lang niya. Seis. Só sei que, mano, é impossível você olhar pra aquilo, não se assustar e não correr. Por mais que a gente tenha experiência, galera, não tem como. Sabi niya, sayang, ang galing pa naman sana puborma at mukhang matapang. A gente saiu aqui, tomamos uma água, tô fazendo esse final pra vocês, e vamos tentar fazer uma continuação, tá? Pra ter... Kaya lang may nakikita siya na hindi namin nakikita. Aquela segunda lenda que vocês gostam bastante, tô fazendo dessa forma. Por mais que aconteça alguma coisa ou não... Aí, eu puro porma lang daw. O vídeo, a gente para, toma uma água, né, Júlio? É. Né, Itakura? É. A gente só toma uma água, espera um pouco, e já dá início pro segundo vídeo. Então é isso, tá? Aguardo vocês... Na continuação aqui do Major Unyuri. So, ayaw namin bumalik doon kasi mukhang walang mangyayari. Tsaka lalaki daw yung nakita nila na parang magsasaka. Tudo, mano. Tô morrendo de medo. Mas então é isso. Tamo junto e até a próxima lenda. Fui! Ina, wala na naman. Nanakbo na naman sila. Nasayang lang oras ko. Nadamay pa kayo. Pero yes, okay lang yun. Kung ano, diba? Medyo ano yun lang ako ngayon, medyo pagpasensyahan nyo ako at medyo mabadali akong gumawa ng video gawa ng may lakad tayo. So yun, maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli. I came from the mud, just dirt on my